Olá a todos. Eu sou o professor Cleverson Fernando Salache. Estarei trabalhando com vocês a disciplina de Gestão e Logística no curso de especialização. Minha formação é em Administração da graduação. Sou especialista em Gestão e Auditoria de Negócios pela Universidade e sou mestre em Desenvolvimento Econômico pela Universidade Federal do Paraná. Atualmente também ocupo o cargo de Diretor de Captação de Recursos junto à Coordenadoria da Universidade. Estaremos trabalhando nessa disciplina, nesse módulo da disciplina, quatro unidades sobre logística. Onde a primeira unidade nós vamos estar versando sobre a área da introdução à logística, nível de serviço, administração de materiais, um pouco do processo logístico. Na unidade 2, nós vamos trabalhar a atividade de planejamento em logística. E na unidade 3, as atividades de apoio operacional que fazem parte da logística. Por último, estaremos trabalhando na unidade 4, métodos qualitativos e ferramentas computacionais que são aplicadas à logística, em virtude da utilização de muitos modelos matemáticos dentro da área da logística, também na gestão pública.